Olá pessoal, vou deixar um videozinho passando para vocês os meus trabalhos, tá bom? Já tem resenha aqui no canal sobre esses tapetinhos e hoje eu vou só mostrar, tá bom? Qualquer coisa é só entrar aí que tem vídeo já mostrando para vocês. E no final do vídeo eu vou deixar passando como eu embalo e entrego as minhas encomendas, tá bom? Então é isso. Tchau, tchau! Lembrando que qualquer dúvida também pode estar deixando seu comentário, tá bom? Que eu respondo vocês se eu puder responder e saber, tá bom? E eu espero que vocês estejam gostando. Se você gostou, deixe seu like, seu comentário, compartilhe, se inscreva no canal para ficar por dentro de todas as novidades que eu venho postando, tá bom? E agora eu vou deixar um videozinho passando de como eu entrego as minhas encomendas para vocês verem. Olha só, a forma que eu entrego é mais ou menos essa, tá bom? Embalo num saquinho mesmo normal, coloco meu modo de lavagem, tá bom? Nesse aqui, como a encomenda foi grande, tô mandando 2 máscaras para cliente como brinde, tá bom? E é assim que eu costumo entregar para as minhas clientes e acredito que elas gostam bastante. Então eu espero muito que vocês tenham gostado e se você gostou, não esqueça de deixar o seu like. E até o próximo vídeo!